Atenção, nós vamos voltar a falar sobre uma movimentação lá em Catanduva. Os vereadores que fazem parte da SEI, né, que investiga o setor de comunicação da Prefeitura de Catanduva, receberam um pedido para o afastamento do prefeito Padre Osvaldo, né? A repórter Melissa Alcântara está com um dos vereadores desta SEI. É o presidente da SEI, é isso, Melissa? É isso mesmo, Sandro, presidente da SEI, vereador Maurício Gouveia. Mas antes, só para deixar clara uma informação, eu disse que tudo começou com o registro de um boletim de ocorrência de duas prestadoras de serviços. Essas prestadoras de serviços estavam prestando ali o trabalho em um evento. Elas não eram prestadoras de serviço da Secretaria de Comunicação. Só para deixar clara essa informação, então. E a SEI terminou, então, esse levantamento do que tem aqui no almoxarifado. E o vereador agora vai explicar para a gente o que vocês encontraram lá. Muita coisa, tudo organizadinho, qual era o cenário? Bom dia. Olá, bom dia a todos, né? Infelizmente não encontramos. O que a gente encontrou ali de 250 itens, equipamentos da comunicação, a gente encontrou 27 caixas. Do resto a gente não encontrou absolutamente nada. Na realidade, aqui o que, que vocês estão vendo, ó, da maneira que a gente está, é quase que impossível adentrar aí, porque tem garrafas de bebidas alcoólicas, adereços de carnaval, troféu, prestação de contas de serviços jogado em caixas. É um cemitério, é uma coisa assim absurda, com dinheiro público. Então agora a gente vai tomar todas as providências cabíveis da Comissão Especial de Inquérito, que hoje vai um pedido de abertura, né, para que assim os vereadores da Câmara Municipal de Catanduva entenda da abertura de uma comissão processante para afastar o prefeito do seu cargo. Para a gente deixar claro, Sandro, hoje os vereadores vão analisar se aceitam ou não o pedido de afastamento. Não vai ter ali um juízo sobre o afastamento do prefeito. Eles vão decidir se recebem esse pedido e só depois é que vai ter todo o processo com relação ao eventual afastamento. É isso? Perfeitamente. Ontem teve a oitiva do produtor, né, Paulo Goldoni, onde ele fez essas acusações desses equipamentos que estariam sendo usados por servidores públicos para aluguéis e também sendo até vendido em outras cidades. A gente veio aqui e realmente não encontramos muitos itens aqui. Também vai entrar nesses autos. E como você disse, hoje somos 13 vereadores e tem que ser a maioria simples, 7 vereadores para aceitar a denúncia para uma provável comissão processante, para assim a gente averiguar, ter também o direito do contraditório, porque a gente quer fazer justiça, né? A gente não está aqui para fazer maldade com ninguém. A gente somos simplesmente representantes da população. Melissa. São várias irregularidades que estão sendo apuradas. Sim, Sandro, pode falar. Eu queria perguntar uma coisa. Esses equipamentos deveriam estar aí? Não tem um outro local onde eles possam estar armazenados ou não? Eles deveriam estar nesse local. Presidente, além das irregularidades que o senhor pode comentar, que são várias as irregularidades que vocês estão investigando, os equipamentos que não estão aqui, tem algum outro lugar que eles possam estar? Olha, desde ontem, já fazem quase 24 horas que o secretário de administração, e também hoje ele responde pela comunicação também, ele está respondendo por duas pastas, não atende. A gente teve que ter aqui um auxílio judicial para adentrar o local e a gente não sabe aonde está. O que foi passado é que aqui é um almoxarifado da comunicação social e não tem nada. É dinheiro público, é dinheiro do povo, né? Se você deixar aí na sua casa de pagar o IPTU, deixar de pagar a sua água ou a sua energia, o que acontece com você? Agora, o dinheiro público que foi dado essa prerrogativa para nós fiscalizarmos, nós tivemos muita dificuldade para fiscalizar. Então, aqui no almoxarifado da Comissão da Comunicação Social, não se encontra. E se encontra aí 5% do que tinha que estar aqui. É uma vergonha.
Tá certo, muito obrigada, viu, pela sua participação. E fica aí o espaço, não é, Sandro? Se alguém da prefeitura também quiser participar aqui do Primeiro Impacto Interior, a gente está aberto, a gente corre lá na prefeitura, ouve os envolvidos, os interessados, porque a gente também procurou por telefone e estamos aguardando aí uma resposta, então, com relação a se esses materiais que não estão aqui podem estar em outro lugar. Tá ok. Muito obrigado, Melissa, pelas suas informações. A gente continua acompanhando aí todo esse processo, que é certo, né? E a gente está olhando, nós somos os olhos da população e dando voz aí, né, aos envolvidos nesse caso, tá bom? A gente vai ficar acompanhando.